O podcast do programa Laço Amarelo está no ar. Eu sou a Daniela Gurgel e agradeço sua audiência. Nosso bate-papo de hoje vai falar sobre os cuidados dos motociclistas ao transitar. No último mês de abril, foram feitas algumas mudanças para quem pilota. Uma delas é sobre a importância da viseira fechada em todos os trajetos. Você que está sobre duas rodas deve estar atento à sua viseira, um equipamento fundamental de proteção. Afinal, a visão é um dos sentidos mais importantes para a nossa vida. Mantenha a viseira em bom estado e troque rapidamente ao perceber que a visibilidade está prejudicada para pilotar com segurança. Lembre-se de mantê-la fechada quando estiver pilotando. Ela protege seus olhos de objetos, pedras e insetos que podem ferir você gravemente. Isso é ser responsável. Isso é ter respeito. Lembre-se, respeito e responsabilidade. Pratique no trânsito. Programa Laço Amarelo.